Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. E no vídeo de hoje eu estou trazendo, sim, exatamente isso que vocês leram. Vamos voltar com o povoando Newcrest. Mas antes, ó, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações. E dependendo dos likes e das views nesse vídeo, eu posso estar trazendo a outra casa, tá? Ó, casa não. O próximo lote, tá? Eu vou explicar pra vocês um pouquinho sobre esse lote aqui, porque eu quis trazer ele, mesmo se a série não der certo, era um lote que eu tava querendo trazer, eu já tava pensando em trazer isso há um tempinho, então eu só uni o útil ao agradável, ao começo, o começo da nova série, tá? Com o lote que eu já queria trazer, que é um Starbucks. Sim, gente, eu já trouxe um há milênios atrás, eu acho que eu usei conteúdo personalizado, mas esse aqui é completamente livre de conteúdo personalizado. Sim, gente, eu acho que com a evolução aí da galeria, a evolução dos criadores, a chegada de novos criadores pra galeria, e esses criadores trouxeram muitas coisas novas, possibilidades novas da gente criar no The Sims 4, né? Eu vou usar algumas placas do Starbucks, algumas letras também, e eu vou deixar o ID de todo mundo que eu usei na descrição. Então, se vocês quiserem fazer um Starbucksinho, quiser fazer um McDonaldzinho, quiser fazer uma coisa, basta você buscar na galeria por esses IDs que eu vou deixar na descrição, que vocês vão encontrar plaquinhas, né? É, cardápios e tudo mais pra você poder colocar no seu... No seu estabelecimento, né? Sem precisar baixar conteúdo personalizado. Ah, gente, isso pra mim é muito, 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 muito útil. Muito. De verdade. Eu ainda não sei como que faz direito. Eu já tentei fazer pra personalizar uma casa que eu tava criando, mas eu não consegui. Ficou como conteúdo personalizado. Sabe quando fica o... aquela ferramentazinha, né? Então eu nem... eu acho que eu até cheguei a compartilhar um que eu tinha conseguido. Tá aí na galeria perdida em algum lugar. Então beleza, gente. Vamos para o lote. Já expliquei como que eu vou fazer a maioria... eu acho que o principal, o que dá mais característica o lote, que é o nome e a marca, né? Do Starbucks. Eu já expliquei como que eu vou fazer. Então vamos para o lote. Primeiramente, em qual distrito de Newcrest eu estou? Vocês sabem que Newcrest é dividido em três distritos, né? Tem um distritozinho ali mais residencial, tem outro de golfe e tem o Llama Lagoon. Eu tô nesse, que é onde tem o lote 50x40, né? Que eu uso mais essa parte, né? Que tem os lotes maiores. Então, eu tô lá no cantinho, deixa eu ver aqui o nome do lote, Residências de Asfalto. Eu tô nesse lote, tá? Mas lógico que o lote não vai ser residencial, vai ser um lote de restaurante. Já explico pra vocês por que que eu deixei ele como lote restaurante. O Llama Lagoon, gente, tem assim, ó, com passagens perto do lago e equipamentos de parquinho público, essa vizinhança é bastante cosmopolita. Não sei o que quer dizer essa porqueira, tá? Mas eu resolvi fazer aqui porque eu não tinha um outro local pra fazer. No primeiro povoando Newcrest, esse distrito aqui, né, que é o do lote maior, no primeiro lote nós tínhamos uma escola, uma academia, um parque, nesse lote aqui um restaurante e no 30x30 aqui da frente a gente tinha um hotel, né? Um hotel tipo muito, muito grande. Só que dessa vez eu queria fazer algumas coisas diferentes, só que eu vou falar daqui a pouquinho, tá? Então, eu deixei esse lote aqui como de restaurante, gente, porque eu não queria colocar um como cafeteria, porque, sei lá, o pessoal só ia vir aqui pegar um cafezinho, uma coisinha e comer. Eu queria que tivesse mais utilidade caso a gente aproveite um lote que poderia ser de restaurante para uma outra coisa. Então, o Starbucks ficaria o local principal de refeições, tá? Mas isso é só se não sobrar espaço e tudo mais, porque eu pretendo fazer um restaurante sim, e eu pretendo perguntar pra vocês através da comunidade como que vai ser o estilo dessas coisas, tá? Desses lotes em breve. Bom, como que eu tava pensando, gente? Eu fiz aqui um lote normal, sem estilo algum. Tem o estilo dele mesmo, que eu pesquisei na internet, né? Que é bem parecido com esse aqui. Mas eu digo, sem estilo algum, é lote moderno? Ah, é lote isso, é lote... não, pra mim, não tem. O primeiro povoando Newcrest foi todo moderno. Muita, muita casa moderna mesmo. Vocês lembram, né? Como é que era. E esse aqui eu queria fazer algo diferente. Eu tava pensando em algo meio ecológico. Tá? Isso se vocês quiserem. Senão a gente pode ver outras alternativas aí. Mas eu queria perguntar isso, eu não queria deixar nos comentários, porque vai estar muito dividido. Depois eu vou perguntar na comunidade, vocês estejam atentos, aí vocês me respondam. Tá bom? Ok. Então, beleza. Esse é o primeiro lote nada ecológico, mas se vocês quiserem, a gente pode fazer umas adaptações aí depois. Bom, esse lote aqui ele é um 30x20, tá, gente? Bem facinho de vocês encontrarem. Se vocês pegarem Newcrest vazia,
pelo nome que eu dei ali, vocês encontram rapidinho. Ali, ó, eu já fiz a primeira parte da fachada, gente. Já fiz toda a estrutura e já coloquei o nomezinho Starbucks ali. Como que eu fiz isso? Eu baixei na galeria também, o ID vai estar aí na descrição, tá? Eu baixei na galeria essas letrinhas. Então, vem todas as letrinhas, vem grande, tá? Eu diminuí, coloquei numa cerquinha, copiei e colei ali em cima. E ficou o nome bem certinho, ó, Starbucks. Eu fui montando, tá? Que escrever, coisinha por coisinha. E depois eu peguei a placazinha do Starbucks também, de um cômodo da galeria, e coloquei ali em cima. Pronto, gente, fechou. Tem de Starbucks, como eu já falei, tem de McDonald's, tem de um monte de coisa. Um monte de estabelecimento famoso aí. Se vocês pesquisarem direitinho, vocês vão encontrar a maioria só com jogo base, tá? Porque é tipo como se fosse uma pintura, uma fotografia, não sei. E é muito, muito, muito fácil de colocar. Só pegar o cômodozinho, pegar as coisas e colocar. Acabou. Não tem erro, tá certo, gente? Então, ó. Essa partezinha aqui é o estacionamento de bicicletas. Quando eu tava construindo, gente, eu imaginei esse aqui, o point dos jovens de Newcrest. Tipo, ah, não vou colocar estacionamento pra carro não, vai vir mais jovens de bicicleta. Nossa, Newcrest renovada, reformada, ela é uma Newcrest mais tranquila. Então, vou deixar aqui o lugarzinho das bicicletas. Não que as pessoas mais velhas não possam frequentar e nem que não possam andar de bicicleta. Não, gente, não tô dizendo isso, tá? Mas eu tô dizendo que os jovens usam mais bikes, né? Então, tá ali, ó, todas as bikes. E por ironia do destino real, quando eu coloquei a Cláudia pra gerenciar aqui, pra abrir, né, o restaurante, só vieram idosos. Eu não sei se vai dar pra vocês verem direitinho na intro, mas só vieram idosos. Eu achei isso muito, muito, muito legal, porque foi completamente o contrário do que eu pensei. Pronto, gente, ó, o jardim tá bem simples, eu não fiz um jardim muito grande não, porque enfim, né, eu nem coloco muito jardim quando eu faço lotes desse tipo, lotes de restaurante nem nada, a não ser que eu esteja muito inspirado e tenha, assim, uma visão diferente de uma fachada, né, aí sim eu faço jardim. Bom, eu coloquei umas plaquinhas aqui, gente, que seriam tipo plaquinhas de, ah, olha só o que tem aqui, tem isso, tem milkshake e tal, tem isso, tem aquilo, tem café, sabe? Só que as plaquinhas não estavam do jeito que eu queria. Eu queria que mostrasse um pouquinho, sei lá, desse pra mostrar o produto mesmo, real. Então eu peguei ali do cômodo algumas plaquinhas, né? E fui colocando com um tu, encaixando direito, tentando encaixar, né? Porque é muito íngreme. Então eu fiquei com medo de não conseguir encaixar direito ali o negócio. Mas deu certo, ó. Tô colocando tudinho, deixando do tamanho certinho e encaixando na placa. Pronto, a placa já tá do jeito que eu queria. Tá mostrando o que realmente tem ali dentro pra gente tomar. Eu não sei se existe algum mod que mude o cardápio. Tipo, não mude só a imagem do cardápio, mas que mude os alimentos, né, do estabelecimento, do restaurante, da lanchonete e tal, com coisinhas tipo de mais de cafeteria. Eu sei que já tem no Escapada Gourmet, tem vários cafés, vários lanchinhos, várias coisinhas do jogo mesmo, mas tipo uma coisa mais completa, sabe? Eu sei que existe o de pizzaria, que transforma a lanchonete em uma pizzaria, só vão servir coisas de pizza assim, como você coloca no cardápio, só coisas de pizza, eles vão pedir só pizza, eu sei que isso tem. Tem também um do McDonald's, mas esse eu não lembro se ainda tá atualizado, porque faz um tempão que eu usei ele, viu? Que vem os lanchinhos do McDonald's pra gente, a gente coloca lá no cardápio, só vem isso. Dá pra fazer sorveteria também, com Escapada Gourmet. Agora, o voltado assim, só pra cafeteria, eu não sei se tem. Só se lançar agora ou se tiver um bem antigo e esteja desatualizado, né? Se eu souber de alguma coisa, eu falo pra vocês, mas eu acho que não deve existir, não. Bom, então tá, vamos pra dentro, gente. Eu nunca entrei em um na vida, né? Então, eu inventei tudo aí que vocês estão vendo. Eu coloquei o que eu queria que tivesse mesmo em uma cafeteria, barra lanchonete, barra restaurante, barra tudo. Né? Coloquei ali a recepçãozinha com dois anfitriões. Não dá pra contratar dois anfitriões, dá pra contratar um. Mas como a gente é chique e a gente quer que o nosso lote seja chique, eu coloquei pra dois anfitriões, que é pras pessoas ficarem mais à vontade, tá? Ali no outro canto nós temos a parte real da cafeteria. Ali você pode clicar, ó, pedir um cafezinho, pedir um croissantzinho, pedir um lanche que tiver lá. Tem vários lanches, eu não lembro de todos, tá? Mas se você quiser
vir só pra isso, só pra tomar um café, você pode vir à vontade. Você não é obrigado a solicitar uma mesa, não é obrigado a passar ali pela recepção, tá? Você só entra direto e vai pedir um cafezinho ali. Senta em qualquer mesa, não tem problema. Eu coloquei aquelas duas mesas perto só pra preencher um pouco mais aquele espaço, tá? Aqui nesse canto, eu fiz no meu pensamento, né? Mais voltado a quem vai pedir as coisas da lanchonete. Quem vai pedir pra comer e tomar o café ou tomar alguma coisa na lanchonete. Então, ó, só sentar aqui, desse lado aqui, mas lógico que vai ficar tudo baldeado. Eu mesmo fiz um teste aqui, ficou um sentado lá na frente, do lado de lá, tudo baldeado, pegaram coisa ali, foram lá pro outro lado. Mas é isso, né, gente? É o The Sims 4, então, tudo relacionado ao The Sims a gente tem que levar, né, em consideração aos bugs e que eles não fazem o que a gente quer direito, né? Pronto, ó, coloquei os cardápiozinhos nas mesas. Não, gente, não atrapalha, tá? Eu vi muita gente dizendo que esses cardápios, essas coisas em cima da mesa atrapalham. Não atrapalha, tá? Tanto que no final da intro tem um casal comendo de boa e não tá atrapalhando em nada. Pronto, tô colocando os cardápiozinhos, tô colocando fotinhos de sorvete, fotinho dessas coisinhas assim, né? Só pra encher um pouco mais ali o espaço, mais uns tipos de café. Sim, gente, tem sorvete de café, tá? Eu inventei aqui, eu não sei se realmente tem, não. Mas tem um café gelado muito bom, tem um cappuccino, tem tudo isso aí que toda cafeteria tem. E beleza, aí só preenchendo o espaço também. Ali atrás nós vamos ter a cozinha. Uma dispensa bem vagabundamente, tá, gente? Que eu fiz só pra preencher um pouco mais o espaço ali de trás. E vamos ter os dois banheiros, ó. Só colocando uns detalhezinhos. Eu esqueci de mudar a cor e a intensidade de algumas luzes que eu queria, sabe? Deixar o ambiente um pouco mais quente, com a luz quente. Se eu lembrar, eu vou lá, mudo antes de colocar na galeria, porque ainda não coloquei. E eu tô lembrando disso agora, acabei de sair do jogo, antes de começar a narrar, né? Acabei de sair do jogo pensando, nossa, botei na galeria. Não, não botei. Então eu vou lá colocar, mudo rapidinho, aproveito e coloco. Aqui nós temos a cozinha, tá, gente? Eu contratei dois chefes, um chefe ficou na parte da bancada da frente, o outro chefe ficou lá atrás e ficou bem legal, porque os Sims conseguiram pegar as comidas de boa. Aquela última bancada ali, ela não foi usada lá no canto, então não tava dando problema algum. Mesmo assim, os garçons conseguem pegar, tá? Eu não acho tão bugado Escapada Gourmet, gente. Eu acho vários outros pacotes bem bugados, mas o Escapada Gourmet, ele não é tão bugado. E outra coisa que eu vejo muita gente falar, toda vez que eu falo restaurante, eu falo isso, né? Que é a respeito de, ai, Márcio, você tá fazendo restaurante, mas ninguém nem joga direito, porque ninguém consegue prosperar em restaurante. Consegue, tá? Consegue. Gente, tenham calma. Paguem treinamento pros funcionários de vocês. Deem folga. Tratem bem os funcionários de vocês. Tem gente que eu já vi gente passando 24 horas com o restaurante aberto. Gente, não façam isso, tá? É pouquinho por dia, pouquinho. Rapidinho, vocês estão com publicidade aí, tá dando tudo certo. Bom, vim para os banheiros, tá, gente? Eu sei. Mas, talvez, provavelmente, se não conseguir entrar ali, e não vai conseguir, tá? Porque tá muito assim pro canto, assim, não consegue passar ali escorado na parede pra ir usar o vaso sanitário. Então, a única diferença que vai ter nos banheiros é que eu vou tirar aquele vasinho sanitário ali e vou fazer um boxzinho. Box não, né? Eu não sei o nome do espaço onde fica a privada. Ah, o negócio de privado, o negócio de fazer as coisas. Pronto, só isso, gente. Eu vou colocar um pouco da iluminação externa aí. A iluminação ficou meio bugada aí no vídeo, ó. Não vai dar pra vocês verem direito. Até onde eu sei, onde eu fiz o teste, a iluminação tá de boa. Então tá tranquilo. Vocês vão poder usar de noite. Se vocês não quiserem gerenciar o restaurante, vocês podem só colocar no mundo mesmo. E de vez em quando ir lá comer uma coisinha, né? Levar um sim para o encontro. E é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like. Se inscreve no canal, não perca mais nenhum vídeo. E até a próxima construção.